with you. Amira! Okay, now regroup back on the main floor. Right about now, the CEO of PAC Standard is calling the mayor. He's probably patched in the chair of the Union Depository, and they're all about to tear the ass out of the chief of police. Cops on the street will be... Raton Canyon, I've got a plan. Thank you.
got off in the bags? You'd know because you'd be covered in paint. No? Ugh, that means the transponders worked. Thank you, Avi Schwartzman. But it won't last for long. So let's make it count, people. Move before they figure out what happened. Acabamos de fazer heist aqui com dois gringos, pegando 1.250.000 sem fazer suicídio. Como que eles fizeram? É, igual eu fazia, na raça. A gente foi, ela foi, a mina, é uma mina, ela é americana, tava usando headset. Ela pegou todo o dinheiro, né, foi limpando o caminho, ela destruiu as motos, eu fui lá no meu AP e peguei o Kuruma, até gravei aqui. Acho que pegou de dentro do banco, mas vou postar. Quanto tempo vocês fizeram? Quanto tempo? Não sei, tá na cutscene do Lester aqui. Eu sugeri um maluco aí que fez comigo o golpe aqui. Cara, primeira vez que eu pego com um gringo 1.250.000. Na raça, sem se matar. Primeira vez, nunca tinha pegado assim. Não, com gringo. Com gringo não. Mas assim, com gringo acho que peguei mais se matando. Aqui foi na raça, entendeu? Ela veio correndo junto com a gente, ela não ficou parada dentro do banco. Tá, mas como que ela não perdeu dinheiro então? Porque a gente matou lá, limpou a área. Ah, então ela veio junto sempre? Sim. É, eu fazia isso. Você vê um vídeo meu lá, tem um... E sem traje pesado eu fiz lá no vídeo. Aqui a gente usa traje pesado.
E não pega. Ninguém tava de traje pesado? Não, aqui não estava, tô falando quando eu fiz o vídeo lá. Tá, mas não perderam 17 dinheiro, minutos nada, e 15 segundos. Mesmo? Não perderam nada mesmo? Não. Dinheiro? Não. Pô, aí sim. Ô, porcaria aí. Que não abre. Quanto tu conseguiu fazer o desafio do relógio? 2 e 2, eu acho. Hein? 2 e 2. Cara, eu consegui fazer meu primeiro tempo. Era pra mim ter feito. Era pra mim ter feito mais ou menos nisso aí, cara. Se não tivesse enroscado no final. É, mas sabe que tem um lugar, eu não sei se você sabe ali, quando tu pega aquela pista do aeroporto, se tu pega ela bem no início, ali é uma, é, uma rampada alta. Isso. Ali dá uma rampada com. Tava tendo muito problema com rampada ali, eu tava tentando não rampar. Mas eu não sei se tu já viu o lugar. Tem um lugarzinho bem estreito ali, que tu passa no meio de dois postes, passa todo o pau e a moto não rampa nada ali. Ali que eu fui passando ali, a moto não rampou. E aqui no início também, eu não tô passando onde é que tu passou no teu vídeo ali. Eu tô passando do lado ali, tem uma abertura do lado que a moto aí não perde tanta velocidade. Vou adicionar essa mina aqui, cara. Tu tem como entrar aqui na sessão ou criar uma sessão privada pra tirar um print ou tu não tem como fazer o banner ali pra mim desse desafio? Oi? Tu consegue fazer um banner desse desafio contra o relógio também? Sim. Tu tem, quer tirar a foto com a placa agora? Eu tô aqui no lugar aqui com a moto agora. Como assim, placa? Não, tu não tira com a placa de captura? Ah, sim. Tá, eu já depois, tava aqui no lugar. Né? Depois eu tiro a foto da coisa lá. Vou mandar até pedido de amizade pra esse maluco aqui também, né? Manda pra vai mim. Vai tirar depois, maluco. Então? Sim. Tá. Eu tenho a foto recortada lá, eu tiro da serraria e faço aquele esquema. É, eu queria que a serraria toda aparecesse. A serraria, assim. Acho que fica bom, assim, não sei, eu acho que fica bom, não sei. Ah, os caras aceitaram um pedido de amizade. Mano, nem tô acreditando.